realidade aumentada, muito por meio dos filtros que a gente já vê nas redes sociais, por exemplo, ela já movimenta muita gente. Pra vocês terem uma noção, 700 milhões de pessoas usam filtros de realidade aumentada nas nossas plataformas por mês. A gente está em paralelo treinando o ecossistema para estar preparado para desenvolver realidade aumentada. Então a gente vai investir nos próximos 3 anos mais ou menos 150 milhões de dólares para ensinar essa galera, esses jovens, enfim, diversas pessoas aí que estejam interessadas nessa nova tecnologia para que aprendam a desenvolver em cima disso. O que os negócios podem fazer com isso? Imagina que se eu tiver uma experiência muito legal com uma marca em que talvez eu possa jogar algum jogo de realidade aumentada ou experienciar alguma coisa diferente. Eu posso provar, por exemplo, usando um filtro, aquele produto. E daí já posso diretamente comprar esse produto no e-commerce dessa marca. Eu acho que eu vou estar muito mais inclinada a fechar negócio com uma marca que me dê essa experiência mais imersiva do que talvez uma campanha que seja 2D ainda, que não me dê essa sensação de conseguir provar, de conseguir sentir aquele produto. O ambiente de realidade virtual, por ele exigir um device, né, um aparelho, a gente tem um outro caminho pela frente, que é esse aparelho se tornar parte do nosso dia a dia. Hoje ele não é. Do óculos. O óculos de realidade virtual. Por isso que a gente sempre fala, né, que é uma visão de 5 a 10 anos, porque sim, exige uma evolução aí de conectividade, uma evolução de curva de produto também. Para algo na economia real, aqui no mundo 0.0, ter valor, você precisa... Um dos conceitos é a escassez. Se há pouco, ele custa mais. É assim com o tomate na feira, é assim com o avião que voa aí para lá e para cá. Na internet, em tese, as coisas podem ser infinitas. Por que elas vão ter valor na internet e no metaverso? Com relação à escassez, é algo tão importante quando a gente fala de valor das coisas. Essa perspectiva, eu acho que ainda vai ser bastante explorada. Inclusive, a gente da Meta, o Mark, compartilhou um pouquinho sobre existir um futuro, sim, de descentralização, em que a gente também, né, vai investir em NFT. A gente ainda não tem esse roadmap aqui para nossa região, enfim, de forma geral até. Mas a ideia é que isso seja um grande fortalecedor, possibilitando que cada um de nós possa, por exemplo, comercializar coisas que a gente cria, projetos diferentes.